Thank you.
Xará, boa tarde. Boa tarde, Xará. Boa tarde aos seus telespectadores da cidade, da região. Mais uma vez, um grande prazer estar aqui diante de você, falando para esse maravilhoso canal, para esse programa, com a audiência que tem aqui, no qual eu quero agradecer a todos da região, especialmente os sul-paraibanos, que te traz uma audiência muito grande, né? Verdade. Muito obrigado. Estamos aqui mais uma vez hoje, no Clube da Terceira Idade aqui de Paraíba do Sul, vendo aí com a dona Janete, mas essa linda festa maravilhosa, esse almoço gostoso, e hoje nos dá muito prazer a gente estar aqui
sempre presente com você no seu, no canal da, da televisão, e sempre diante de você para agradecer, sem vocês, tudo que você faz por aqui em termos de televisão. Bom, Xará, eu quero dizer o seguinte, que é prazeroso a gente participar de um evento como esse, um evento até certo ponto diferente, porque hoje, é, além de ser na parte da tarde, teve o almoço, tem um arraial, vai ter dança de quadrilha, escolha de rainha, bacana, né? Muito bem, é uma programação que às vezes as pessoas não estão muito acostumadas, né? Nem na região, não é muito fácil hoje. E a Janete hoje abriu o clube, convidou as pessoas para que comparecessem, e no convite que ela nos fez, estamos aí, estão aí toda essa galera, todo esse pessoal que está aí para prestigiar esse evento. E você, como não é muito bobo, está aqui com o seu programa, está aqui com a sua câmera, com o seu cinegrafista, dando essa cobertura no, na, nesse evento de hoje. Tá certo, é um evento realmente diferenciado, que o público, né, que nos acompanha no Fatos e Imagens, gosta de curtir, a gente fica muito feliz, porque aqui tem pessoas importantes e nós nos sentimos muito bem em poder mostrar um evento de qualidade onde as pessoas estão se distraindo, se divertindo e, obviamente, procurando aí um dia mais feliz. É, Xará, muito obrigado. Você é esse camarada, esse seu programa, todas as pessoas que te acompanham aqui, é isso aí. Leva alegria para o povo, leva sua mensagem para o povo. E Três Rios e região por aqui, Paraíba do Sul, essa região, estão enriquecidos com a sua presença, com o canal da televisão, com tudo que você faz por aqui, tá bom? Xará, mais uma vez, meu muito obrigado. Quem agradece sou eu e até a próxima oportunidade. Se assim Deus permitir, e vai permitir. Com certeza. E não, é, não vai levar muito tempo, não. É, daqui um dia ele quando vir agora. Tamo junto. Tamo junto e mutuado. E mutuado. Tá certo. Um abraço. Valeu. Foi meu amigo Xará, Jorge, lá de Petrópolis, aqui no Fatos e Imagens. Oh,
It's all about
sabe faz ao vivo. Eu estou ao lado do Cláudio Fontela, vai participar mais uma vez do nosso programa aqui no Viver, no Arraial. Sucesso total, parabéns, amigo, boa tarde. Eu que agradeço mais uma vez estar presente aqui com esse povo maravilhoso de Paraíba do Sul. Saudades, estou sempre aí contando com a presença de todos vocês aí. Agora um evento diferente, o Arraial aqui da Janete, né? É a primeira vez que estou vendo, né, o Arraial deles aí. Eu estou aqui para ficar aqui de camarote assistindo, né? Para a gente ver aí essa apresentação maravilhosa que diz que arrebenta. E quem quiser contratar o Cláudio? Entra no meu Face, Cláudio Fontela, ou lá tem todos os telefones, e-mail, Face, WhatsApp, tem tudo lá. É Cláudio Fontela com 2L. Não tem tá como errar. Não tem como errar. Muito obrigado, sucesso. Obrigado você, obrigado. Tamo você, junto. Tamo junto sempre. Sempre. Valeu, valeu. Fatos e imagens, você já sabe. Cláudio Fontela aqui no Viver Sem Envelhecer.